Olá, bem-vindos ao Momento Sei. Neste vídeo, vamos conversar sobre como criar um documento vinculado a um processo no Sei. Lembre-se que, para isso, você precisará desbloquear as pop-ups do seu navegador, pois no momento de redigir um documento, uma nova janela será aberta automaticamente pelo sistema. Vamos lá! Na tela inicial do Sei, o primeiro passo é clicar em cima do número do processo dentro do qual você deseja criar este documento. Com o processo aberto, você deve clicar no ícone Incluir documento. Veja! Na tela aparecerão os tipos de documentos que já foram utilizados pelo seu setor. E se o tipo de documento que você quiser elaborar não aparecer nesta lista, você deve clicar no ícone Exibir todos os tipos. Observe! No caso, vamos iniciar o processo com o tipo de documento Ofício de Solicitação de Compra e/ou Contratação. Será aberta, então, uma tela para cadastro do documento. A primeira caixa com opções para a criação do seu documento é a do texto inicial. Ela oferece três opções: documento modelo, texto padrão e nenhum. Vamos falar sobre o documento modelo e texto padrão em outros vídeos. Neste caso, selecione a opção nenhum. Isso quer dizer que você criará todo o texto do seu documento ou terá que preencher algum formulário pré-estabelecido no sistema. O passo seguinte é preencher o campo Descrição, com informações sobre o que se trata o documento. No nosso exemplo, escreveremos Aquisição de uma lousa branca. Em seguida, temos Nome da árvore. Este campo não é obrigatório. Ele serve para complementar a informação que aparecerá ao lado do nome do documento na árvore do processo. Neste campo, Interessados, você deve preencher com o mesmo interessado do processo, que no nosso caso é o setor, Coordenadoria de Rádio. Em seguida, você preencherá o campo Destinatários, com o nome da pessoa, setor ou instituição para a qual o documento será enviado. Em se tratando de destinatários da Alesc, você deverá preencher com o nome da pessoa que ocupa o cargo de chefia do setor para a qual você deseja enviar. Dessa maneira, o Sei já buscará o cargo relacionado a esse nome e preencherá automaticamente o endereçamento do documento gerado. Neste caso, o destinatário do nosso documento é o diretor administrativo da casa. Preencheremos o campo com o nome dele. Aqui você poderá apenas preencher com algumas letras do nome do destinatário e o próprio sistema te retornará com as opções. Veja! Aí é só você selecionar o nome do destinatário que você estava procurando. Caso o nome da pessoa, setor ou instituição que você precisa inserir como destinatário não apareça dentre as opções oferecidas pelo sistema, você deve digitar o nome completo e teclar Enter. Aparecerá para você uma caixa de diálogo avisando que esse nome é inexistente no sistema e perguntando se você deseja incluí-lo. Clique em OK. O próximo campo que aparece para preenchimento é o campo Classificação por Assunto. Este campo não é obrigatório, mas se você não preenchê-lo, o sistema assumirá como assunto o mesmo já registrado no processo. Na sequência, assim como na criação de um processo, aparece o campo Observações desta unidade. Aqui você pode preencher com algumas informações complementares que possam facilitar uma busca ou identificação do referido documento pela sua área. Por último, o nível de acesso. Por padrão do sistema, caso o nível de acesso do processo tenha sido definido como sigiloso, essa mesma opção já virá preenchida no documento vinculado a ele. Entretanto, no caso dos processos em que o nível de acesso estiver definido como público ou restrito, as opções estarão em branco para que você selecione a mais adequada ao seu documento. Caso seja selecionada a opção de nível de acesso público, isso significa que qualquer pessoa da Alesc poderá visualizar o documento criado por meio da funcionalidade de pesquisa.
desde que dentro do processo não tenha nenhum documento classificado como restrito. Lembre-se que o processo sempre assumirá o nível de acesso mais restrito. No caso em que o nível de acesso selecionado para o documento for restrito, seu conteúdo só poderá ser visualizado pelos setores nos quais o processo tramitar. Quanto ao nível de acesso sigiloso, esta opção apenas estará disponível se o seu processo for sigiloso. Bom, no nosso caso, o documento é público. E agora, com todos os campos preenchidos, é só clicar em salvar. Neste momento, abrirá essa pop-up. Lembra do que falamos em relação à importância de autorizar as pop-ups do seu navegador? Pois é, é nessa nova janela em que o documento será redigido. Além disso, você pode observar aqui ao lado esquerdo, na árvore do processo, que o nome e o número do documento que você acabou de criar já estão aparecendo ali, tá vendo? Agora, voltando à janela que contém o nosso documento cadastrado, vamos elaborá-lo. Você pode observar que, neste caso, o documento já vem previamente preenchido pelo próprio sistema como forma de padronização e para que o documento contenha todas as informações necessárias para os pedidos de compra da casa. Mas isso não é regra. Por exemplo, o tipo de documento ofício interno, o endereçamento e o vocativo vêm preenchido conforme o nome da pessoa que escolhemos como destinatário na hora do cadastro do documento. Caso você tenha escolhido como destinatário um setor e não uma pessoa, você precisará editar esses campos. Agora vamos para a parte do documento que você deve preencher. Para auxiliar na formatação do texto do seu documento, como você pode observar, há funcionalidades disponíveis muito semelhantes ao editor de texto do Word. Se você passar o cursor sobre elas, aparecerá a descrição da sua função. Abaixo do vocativo, você deve redigir o texto necessário para a sua comunicação. Não esqueça de editar, ao final do documento, o nome e o cargo de quem assina. Depois, é só clicar em salvar e o seu documento estará pronto. Para poder enviá-lo, só falta assinar. Mas sobre esse assunto, nós vamos falar no próximo Momento Sei. Até lá!